Bom, galerinha, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir um like, porque é muito importante mesmo, galerinha. Então deixa o seu like aqui embaixo, se inscreve no canal e também ativa o sininho, beleza? Porque é muito importante, galerinha, sério. É muito importante mesmo se você fizer isso, sério. Se vocês não fizerem isso, nunca mais vai ter a plaquinha dos likes, galerinha. Porque, meu, tá sendo muito, tipo, vocês estão deixando muito pouco like, galerinha. Então, meu, vamos ter que bater bastante like pra as plaquinhas voltarem. Então comenta aí embaixo, plaquinha volta. Mas você tem que deixar o seu like pra fazer a sua parte e mandar pra dois amigos seus pra fazer a sua parte também, beleza? Porque não adianta nada você querer que a plaquinha volte se você não deixa o like no vídeo, né? Tipo, não faz muita lógica, sabe? Então, meu, deixa o seu like, se inscreve no canal e também ativa o sininho, porque é muito importante, beleza? Muito importante mesmo. Então deixa aí agora, fiquem com um vídeo que tá bastante legal e bastante divertido. É nóis! O quê? Você sobreviveu a isso também? Você realmente tá mais forte, né? Você realmente treinou! Você realmente tá mais forte! Eu vou usar todo o meu poder em você! Eu quero ver se você vai aguentar isso dessa vez! Eu tenho certeza que você não vai sobreviver a isso! Dessa vez ele não aguentou. Eu tenho certeza disso. O quê? Garoto, garoto. Quando você vai entender que não é assim que você vai me derrotar? Que você nunca vai me derrotar usando essas habilidades? Você já esqueceu que eu conheço cada ponto fraco dessas suas habilidades? Ai, meu Deus, você tá me irritando. Já que eu não posso te derrotar, vamos ver o que eu posso fazer com você. Alguma coisa. Alguma coisa tem que dar certo. Alguma coisa. Eu consegui. Eu derrotei ele. Mas eu não sei porquê, mas eu sinto que ele vai voltar. Só que eu tô sentindo uma coisa meio que diferente. Parece que o meu pai e o meu bisavô estão voltando. Eu tô conseguindo sentir isso naquela dimensão. Eu só não sei porque que eu tô sentindo também uma terceira presença. Quem será? Quem será essa terceira presença? Será que eles estão tirando alguém daquele lugar? Alguma coisa, sei lá, algum, não sei, alguma coisa eles estão fazendo. Eu sinto que eles estão muito próximos de voltar. Eu só espero que tudo isso dê certo. Eu só espero realmente que tudo isso dê certo mesmo. Agora eu vou pra escola porque eu tenho que estudar também, né? Ai, meu Deus do céu, é muito complicado manter uma vida na escola e tudo mais. E ainda ter que fazer essas coisas, meio que proteger a vila, tudo mais. Ainda bem que as crianças da escola não sabem essas coisas. Ainda bem que elas não sabem as coisas que eu faço, os meus poderes e tudo mais, né? Isso é muito bom. Ai, meu Deus do céu. É. Professor Denk? Ah, pode entrar, garoto. Eu sou o novo professor. Eu tô substituindo o Boruto. Por quê? Ele teve que ser colocado como Hokage. Pode entrar. Tá bom, né? Tudo bem, já que você tá falhando, né? Já que você tá falhando, quem sou eu pra discordar? Ai, meu Deus do céu. Ih, olha lá o garotinho! Quem que tá falando isso? É você que tá falando isso? Ah, para de encher o saco! A gente sabe que você é forte, que você não precisa estar aqui com a gente! É isso aí mesmo! Nós sabemos que você é forte! Mas não é por causa que vocês têm que ser mal comigo! Eu não sou uma criança má! Ah, isso é verdade, né? Nós não precisa ser mal com ele também, nós podia ser amigo dele. Aí ele pode salvar a gente daqueles valentão do terceiro ano. Nossa, isso é verdade, né? Vamos virar amigo dele. Ei, vocês vão virar amigo meu só por causa disso? Ah, mas se bem que eu aceito ser amigo de vocês. Sei lá, eu não tenho tantos amigos e tudo mais. Se vocês quiserem, eu posso dar um jeito nesses valentão do terceiro ano que vocês falaram. Isso é verdade? Isso é verdade? É, por quê? O que, que eles fazem com você? Ah, eles roubam o nosso lanche todo dia. Eles são muito malvados. E eu não gosto deles. Eles sempre batem na gente.
Ah, e eles não fazem isso com vocês, né? Eles fazem! Ah, eu vou dar um jeito neles, tá bom? Pode ficar tranquilo. Só me mostra aonde que ele fica na hora da saída. Ah, perto do balanço lá. Quando você for, pode ir lá que você vai ver um cara bem grande. Só cuidado, que ele é bastante forte e ele sabe alguns jutsus. Ah, deixa comigo. Ele sabe alguns jutsus, né? Deixa comigo. Ai, ai. Muito bem, crianças, podem ir pra sala, pra casa. Ai, chegou a hora. Bom, vocês podem ficar aqui que eu vou lá cuidar daquele cara pra vocês, tá bom? Você tem certeza disso? Ele é muito grande, ele é tipo o triplo de você. Ai, meu Deus. Eu vou contar um segredinho pra vocês. Eu sou filho do charuto, do Hokage? É, e eu sou forte, eu sei bastante jutsu, olha isso. Eu já até ameacei vocês disso, vocês não lembram? Ah, é verdade! Eu vou lá então, mas se eu ganhar dele, vocês vão ter que ser meus amigos. Ai, ai, chegou a hora, ai meu Deus do céu. Não acredito que eu tô fazendo isso, que eu vou derrotar um valentão por causa desses caras, mas tudo bem. Eles falaram que ele fica perto do balanço, mas tá chovendo, não tem ninguém perto do balanço. Ei, você aí! Hã? É, você aí mesmo, seu picanhinho! Me dá o dinheiro do lanche! Você é o valentão do terceiro ano? É, por que que tem? Você não parece um ninja. Ah, eu só tô na escola ninja porque os meus pais me obrigam. Pera, você é do Clã Chocho? Ah, quem sabe? Ah, você não parece ser um ninja, nem nada do tipo, você parece mais ser um grande gordão. O que que você falou? É isso aí mesmo. E você vai parar de pegar o dinheiro daquelas crianças da minha sala, tá me ouvindo? Se você pegar o dinheiro delas de novo, eu vou acabar com você. Você não falou uma coisa dessas pra mim, né? Agora eu posso te quebrar. Você acha mesmo que você vai me quebrar? Vai, pode bater, vai, bate. Bate, ai meu Deus do céu, que dor que eu tô sentindo. Meu Deus, você é tão forte. Meu Deus do céu. Eu acho que se eu fizer isso daqui, eu acho que vai doer mais em você do que em mim, né? O que você fez comigo? Você gostou? Mais uma viagem! Vai! Vamos fazer você voar! Tchau! Ai, meu Deus do céu! Ah. Ai, que engraçado! Ela está vindo e voltando! Olha! Me tira daqui! Me tira daqui! Para! Para, garotinho! Para! Para, por favor! Eu nunca mais pego o dinheiro deles do lanche! Eu prometo! Só para! Por favor! Isso é pra você aprender a nunca mais pegar nada de ninguém e ser legal com as pessoas da vila, tá me entendendo? E se eu ver você pegando de novo dinheiro de alguém ou comida, você vai se ver comigo, caruto, tá bom? Tá bom. Ai, ai, isso foi mais fácil do que eu pensava. Ai, ai, eu acho que eu fiz bem, né? Eu acho que eu fiz bem ter feito aquelas coisas para aqueles garotinhos da escola. Sei lá, pelo menos agora aquele grandalhão não vai mais pegar o dinheiro deles. Ai, ai, agora parece que meu pai tá voltando. Eu tô sentindo a presença dele nesse lugar. E do meu bisavô também. Será que eles estão em casa já? Ai, eu vou lá ver. Por favor, se eles estiverem em casa já, eu vou ficar muito feliz, mas muito feliz mesmo. Será que meu pai está em casa? Será? Papai!